gente, sou eu, Diego Gamer, na área. Estou aqui para falar para vocês que eu tô melhorzinho, tô de boa. É para vocês ficarem tranquilo. Coisa agora que eu tô é com fome, vou tomar um café agora, ficar suave. E hoje vai ter alguns vídeos no nosso canal. Espero que vocês gostem e tô aqui avisando que Diego Gamer já tá melhor da barriga. Dá pra gente trabalhar um pouco hoje. Não tô 100%, mas tô bem melhor, já dá pra mim trabalhar um pouquinho no canal e tá aí no canal. Daqui a pouco vou trazer alguma coisa pro canal, viu, gente? E sou eu, Diego Gamer, na área. Muito obrigado, valeu e tchau. E tô aqui avisando só pra vocês ficarem tranquilos que eu tô melhor. Diego Gamer está melhor e é nóis. Valeu, tchau.